Ai, não! Cadê? Ah! Não fuja, não! Cadê meu amigo? Ai! Não! Ah, é? Eu também sou um alvo. Cadê o Lucas? Joguei. Ai. Ai. Que ele não vai achar. Ah, não! Sai! Devolve o meu amigo! Ai, ai! Ai, caraca. Consegui. Ah, não! Ai, eu não consigo. Eu não consigo mais. Seu idiota. Cadê meu amigo? Cadê o meu... Não! Ah! Ah! Morre. Você não é um alfa. Você nem sequer é um lobisomem. Você tá na minha cidade. E eu não vou deixar você acabar com ela. Eu não sei qual a sua relação com a caçada selvagem, mas eu vou descobrir. Eu vou descobrir. E você... Ai, eu não posso ficar ali, eu tô muito fraco. Cadê ele? Eu acho que ele foi embora. Ele saiu, certeza. Vamos ver, vamos ver. Ele tá ali. Ele ainda tá ali. Eu vou deixar ele. Eu não consigo mais lutar. Ai, eu tô muito fraco. Eu realmente, definitivamente não consigo. Cadê? Ele tem que... Opa, acho que ele subiu. É, ele vai ficar por ali, provavelmente. Ih, ele tá vindo atrás de mim, caraca. Eu preciso sair daqui. Eu preciso sair. Ah!